Mysterious, that's what I call you. I'm curious about you. I'm scared and I'm not sure that you are safe, but your eyes seem to say that you are. Thank you.
Para o comandante da brigada, general Azevedo, e irá também para o general Roberto de Pessoa. Eu sempre digo que o general Roberto de Pessoa, nossa lenda viva, patrão da nossa VPIP e futuro patrão da nossa brigada, nesse exato momento está lá no Rio de Janeiro, irá comandar o desfile da VPIP do Rio, com também o coronel Máximo. Nunca a VPIP do Rio teve tão boas mãos como está atualmente nas mãos do coronel Máximo, mostrando que é um guerreiro alado, fez cirurgia na cabeça duas vezes e está lá comandando a nossa VPIP. Para que vocês vejam, ontem eu liguei para o general de Pessoa, preocupado com ele, então me atenderam dizendo, ah, ele foi levar a nora dele lá no Galeão. Então vocês vejam a vitalidade do nosso 01. Então hoje estamos aqui para mais esse desfile, com a presença aqui do tenente Ailton, que está transportando a bandeira do Brasil. O tenente Ailton veio lá da Paraíba só para desfilar com os paraquedistas. Estamos aqui com o paraquedista Otávio Dornelas Catanho, 118 saltos comandado, desfilando aqui e vibrando. Temos ali o cavaleiro transportando a bandeira de Pernambuco. Cavaleiro, teu nome de PQD? 15975. Aí o teu nome de PQD? 5769. 5.799. Fizemos curso básico junto. Eu e o Ailton fomos da mesma companhia, mesmo curso básico. Um grande amigo meu, eu agradeço a presença dele aqui neste desfile. Temos aqui o Gilberto, também. Paraquedista 9.641. É, vibrador, também fundador da nossa bebida. Vale salientar, Gilberto, fundador, também fundador da nossa bebida. Temos ali o irmão, também foi da nossa companhia, né, irmão? Irmão, companhia de P3 pesado, 59. E tem qual é o teu número, irmão? 5566. E o Valdeci? Número 10.812, paraquedista 1963. É, o Valdeci já é uma tradição. Todo ano desfila com esse peso deste paraquedas, mas ele traz na mística o sangue do paraquedista. Daí a sua vitalidade e o seu vigor físico. Entendeu? O Harry! Harry, vem cá, Harry! Cadê o Harry? Vem cá! Temos aqui o sargento Harry, PQD, é o nosso que nos auxilia na nossa ordem unida. Harry também não tem mais vibrador do que ele, certo? E eu agradeço, Harry, o seu empenho, a sua dedicação à nossa causa, os veteranos da Brigada de Infantaria Paraquedista.
Brasil. Acima de tudo. Pode contar comigo sempre, Carmelo, o que for preciso para abrilhantar o trabalho e o desfile de 7 de setembro do grupamento do paraquedismo. Tá? É uma honra para mim. E eu aproveito também a oportunidade para dizer que hoje existe a Brigada de Infantaria Paraquedista. Isso foi graças ao então capitão Roberto de Pessoa, que foi o paraquedista Zé. E a gratidão é a memória do coração. Eu já falei do general Roberto de Pessoa, nosso Zé Lu. Já falei do coronel Márcio, presidente da nossa República do Rio de Janeiro. Já falei do nosso atual comandante da Brigada, general Azevedo. Mas eu não poderia me esquecer do nosso coronel Penha Alves, o nosso presidente, primeiro número um. Foi o homem que abraçou a nossa causa e nos ajudou a fundar a nossa VP, o coronel Penha Alves. Sem o senhor, essa associação não existiria. Me mando um grande abraço e vamos, meu sonho, que para o ano só venha nos comandar. Brasil, eu também, quando eu com gratidão, me recordo do nosso coronel Penha Alves, eu não posso também me esquecer do meu grande e inesquecível amigo, tenente Onésio Campos Sobreira, que a nossa VBIP foi inaugurada no dia 25 de novembro do ano 2000, mas antes disso, há 6 anos, que eu e meu irmãozinho Campos já andava com a boia da brigada, representando a VBIP do Rio de Janeiro, presente nos desfiles de 7 de setembro, em todas as passagens de comando e no aniversário do Seminário. Meu irmãozinho Onésio Campos Sobreira, eu sei que você espiritualmente está nesse momento aqui desfilando com a gente mais uma vez. Então, meu muito obrigado ao general Roberto de Pessoa, nosso 01, ao coronel Máximo, ao coronel Penha Alves, nosso presidente fundador, que abraçou a nossa causa, e ao nosso saudoso e inesquecível tenente Onésio Campos Sobreira. Entendeu? Isso aqui é uma coisa diferente, a gente vai sentir o calor de cada um aqui. E quando nós passarmos ali na frente do palanque, demonstraremos o valor que nós temos um com o outro, o irmão sendo um com o outro. Então, a partir de agora, nós somos irmãos e vamos demonstrar a melhor condição de desfile que a gente já temos. Para isso, a gente precisa ter essa vontade e demonstrar isso no coração. Tá? Quando eu dizer Brasil, você diz urra! Brasil! Urra! Brasil! Urra! Brasil! Urra! Isso aí, pessoal! Por aqui, a gestão do tempo.
paz no mundo e a primeira que a ONU daria paraquedista sobre o chão de Pernambuco, fundada em novembro de 2000, tendo seu patrono o general de divisão Roberto Pessoa, paraquedista militar, número doutor do paraquedismo militar do Exército Brasileiro. O seu atual presidente é o fundador veterano paraquedista Carmelo de Castro. Vida humana no mar e prevenção da poluição hídrica. O Hospital Naval do Recife teve sua construção iniciada em 1964, é um hospital distrital subordinado administrativa e militarmente ao comando do 3º Distrito Naval e atualmente é dirigido pela capitã do Mar e Guerra, médica Sônia de Souza Marques. Outubro de 1857, época em que visitou pela primeira vez a sede, o Brigue Cearense, trazendo o imperador Dom Pedro II. Seus antigos aprendizes foram heróis da guerra no Paraguai e distinguiram com destaque na divisão naval de operações de guerra durante a Grande Guerra. Guarneceram também com verdes e navios nas operações de proteção aos comboios internacionais da Segunda Guerra Mundial. Ela completava em 2007, foi 150... Fibra!
saio lá e voltei. Thank you.
Vai filmar, bora. Avião 104, batalhão patrulhamento blindado, 3.5 de operação. Ah, não serve a dedução, acho que eu tô falando, segura o companheiro, 104, batalhão patrulhamento blindado, 10.000 do arado.